Qual tudo. que é a primeira coisa que você faz se você soubesse o futuro? Me mato! Não, mentira. <laughs> é verdade, falar. mano. Você ia ver o futuro todo acabado com, com a questão Imagina, global. eu vejo o futuro, aí o futuro é tipo duas horas depois eu me matando por saber o futuro. Aí é um paradoxo gigante e eu me mato. Cara, é verdade. <laughs> me mato Não, porque me meu mato. futuro é me matar de qualquer forma. Então. É, então. Só que aí, na verdade, eu tava tendo uma alucinação. Porque eu sou louco. いいピッコパータだ。